Bom, o vídeo de hoje. É, eu acho que já fiz esse vídeo há um tempo atrás, mas eu acabei lendo um dos comentários lá que a galera. Enfim, né? Aquele monte de comentário, sempre tem aquele que chama atenção, né? E teve um comentário lá de um rapaz, eu não lembro quem é. Eu sei que eu vi, depois eu vou procurar, eu não achei, é tanto comentário não achei. Se você se identificar com o que eu vou falar aqui, provavelmente é manifesta. Ó, oh, Sala, o comentário é o meu aqui. Eu não lembro que vídeo que foi. Uh, foi nesses últimos recentes aí. Ele disse assim: é, eu, eu, eu não lembro se foi se é, se é bebida ou, ou, ou cigarro, eu não lembro o que, que foi que ele falou. Ele falou mais ou menos assim: ah, que eu não conseguia largar, de repente eu pedi a Deus lá, e comecei a rezar. Ou seja, como que você explica isso? O cara tinha um vício lá, tinha um vício lá de bebida, cigarro, eu não lembro se foi bebida ou cigarro, um dos dois. Eu lembro que eu vi o comentário, depois fui procurar, não achei. Mas a, a questão serne desse vídeo é o seguinte: a pessoa teve uma, uma, uma mudança, uma experiência lá. De que ela era viciada em algo, e de repente ela fez lá, sei lá, fez oração, se pediu a Deus, enfim, ela simplesmente abandonou aquele vício, e aí veio perguntar como que você explica isso, né? Então, isso é uma coisa bem comum aqui no YouTube, a galera é, passar experiências pessoais e depois jogar e falar, ah, explica isso aí, né? Então, vamos lá, vamos, vamos, <laughs> vamos falar um pouquinho sobre essa questão de explica isso, né? Então, em primeiro lugar, gente, tem em mente, ó, o comentário ali, é, eu não sei quem é você, eu não te conheço, Eu não sei. A única coisa, a única informação que eu tenho é um comentário com, às vezes o nome da pessoa, às vezes um nome fake lá, sei lá, é, Dragon Ball Guy, alguma coisa assim, um nick aleatório, né? Primeiro, não sei quem é não sei, não sei quem é você, não sei do seu contexto, da sua vida, não sei nada cara, É só um comentário, eu acho engraçado a galera para explicar, isso, explicar o quê? como que eu vou explicar, como que eu vou explicar algo que o cara vivenciou, se é que vivenciou, vamos partir da premissa que ele vivenciou, que é uma de verdade, eu não vou nem entrar no mérito da questão da dúvida, mas a pessoa vem, faz um comentário sobre uma experiência que ela teve, e a única informação que eu tenho é aquele comentário, não tem mais nada. Como é que eu vou analisar, como é que eu vou explicar algo baseado no único comentário? Não tem como, gente. Você tá doido, você tá maluco! <laughs> ah, aconteceu isso está, mas tipo assim, eu não conheço você, eu não convivo com você, eu não sei qual é o contexto daquilo ali, né? Que situação aconteceu? é, é tem Todo uma. Tem toda uma. uma... Um contexto ali, tem toda uma, uma realidade que eu tô totalmente, totalmente fora, nem sei, cara. Não sei nem o que é você. Como é que eu vou explicar? Ah, o cara tava lá, não sei aonde. Entendeu? A única informação que eu tenho é esse comentário. Então, não tô desacreditando a sua experiência, não é essa a minha intenção, mas se coloque na perspectiva de uma pessoa que não sabe de absolutamente nada a não ser, a, a não ser o comentário. Como é que eu vou analisar? O que eu posso falar assim, de forma mais fria, né? Uma forma mais lúcida sobre essa questão do cara que fumava e deixou de fumar, do cara que tinha dificuldades e conseguiu superar dificuldades, conseguiu deixar de beber, ou sei lá, qualquer outra, qualquer outra, tinha uma doença a doença sumiu e blé, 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 essas questões aí. É, primeiro que não tem como, não tem como julgar isso, sem fazer uma análise de caso, eu teria que ir lá, conhecer a pessoa, entrevistar, conversar com a mãe, com o pai, olha o tempo que teria que ter gasto. A energia que teria que ter gasto para gente ter uma compreensão do que raios aconteceu. Já começa por aí. Então, é totalmente inviável. Baseado no comentário, não posso explicar, não tem como explicar nada. O que eu posso fornecer para não ficar também, né? falar, pô, o cara também faz vídeo, não dá nenhuma, nenhuma luz do túnel, nenhuma solução. Isso não tem solução, né? Mas pelo menos alguma coisa. O que eu posso falar é o seguinte: existe uma coisa chamada força de vontade. Independente da sua crença, se você acredita em Deus ou não, existe uma coisa chamada força de vontade. Então, eu já conheci muitas pessoas que, por causa da força de vontade, do desejo que ele tinha por algo, ele conseguiu. Entendeu? O cara tinha uma força de vontade muito grande que queria parar de fumar, foi lá e parou. Não precisou de Deus, não precisou de nada. Com bebida, a mesma coisa. Tem pessoas que têm uma força de vontade muito alta e tem pessoas que simplesmente são acomodadas. Eu vou dar um exemplo. Bem prático. Não sei se vocês já assistiram aquele Doutor Nausarda. Daqueles caras gordão lá que vão fazer a cirurgia bariátrica. Isso tem naquele TLC lá. Não sei se você já assistiu. É... Não sei o que de peso. Como é que é o nome do programa? Uh, eu não lembro o nome do programa. É um, é um, é um programa lá. É... Não sei o que de peso. Ah, esqueci o nome do programa. É com o doutor. lembra lembro do doutor. Doutor Nausarda. É um programa que pega as pessoas que são extremamente obesa E elas têm que entrar ali. Pra e elas querem fazer a cirurgia bariátrica e elas querem emagrecer. Cara, esse programa deixa bem claro. Você, se você já assistiu, é quem tem força de vontade e quem não tem. Cara, tem casos ali. Eu vi um caso de um rapaz que é sensacional, cara. O cara só precisava de um empurrãozinho, o cara foi lá, manteve a dieta, começou a treinar, babá o cara foi extremamente esforçado, um cara que toca violão, inclusive. O cara emagreceu absurdamente. Tá super bem, mas aí que tá: é a força de vontade. O cara teve força de vontade de ligar, sofreu, suou, ficou pé da vida, passou por um perrengue, mas ele conseguiu atingir seu objetivo. Da mesma forma com cigarro, com bebida, até mesmo com doença. Tem pessoas que estão lutando aí para conseguir. Então, existe a força de vontade. Agora, existe aqueles que são acomodados, né? Aqueles que, é, ah, tá bom assim, não faz nada, não levanta cedo, não se esforça, não faz nada. Ele quer que simplesmente um milagre venha. Do céu e resolva os seus problemas, né? Ou fica assim, ai senhor, fica lá fazendo oração, oração, mas tá, beleza, você fez a oração. E a, e a parte prática? A parte prática. <laughs> deixa eu a Globo aqui, deixa eu assistir a novelinha. Então, para esses casos aí, não tô dizendo que eu não tô querendo explicar todos os casos, é, mas muitos casos do cara que pede a Deus, que é, é, faz uma oração lá, mas o cara se esforça para parar de fumar. O cara, ele, ele se esforça para parar de beber, ele tá ali tentando para emagrecer, seja lá o que for, o cara a pessoa consegue. Claro que não são todos, né? Tem casos que a pessoa não consegue, ela precisa de ajuda profissional. Tem esses casos também. Mas o que eu posso falar é isso, entendeu? Não tem como eu analisar caso por caso de vocês comentando aí sem eu ter conhecimento. Eu não sei quem é a pessoa, não sei de nada. Entendeu? Como é que eu vou falar? Entendeu? Eu seria extremamente superficial e seria extremamente zoado chegar e falar não. É isso e é aquilo, entendeu? Então, é, para você ter, uma, uma, pra você ter uma, uma, uma noção do que está acontecendo, você tem que estar tá ali, você tem que conhecer a pessoa, você tem que saber o que, qual foi o contexto que levou o cara a estar tá naquela situação, quem são os familiares os que estão envolvidos, entendeu? Tem muita coisa envolvida. Não tem como eu pegar. É, os caras querem mágica, né? Tem lá um comentário, eu pego aquele comentário e, plim, não, a solução é isso, eu, para, cara. É mais fácil falar que foi Deus fez mesmo, né, então? É simples, né? Não, o que aconteceu, tá? É simples, ó, que solução simples. Ah, Deus foi, graças a Deus. Deus foi lá e plim, fez assim. Então, você quer acreditar nisso? Beleza, cara, entendeu? Mas isso não responde nada, né? Isso não responde nada. Bom, enfim, basicamente é isso. Eu queria só comentar a respeito dessa questão. Eu não lembro do comentário, viu, gente. Tentei achar, não achei. Mas foi, foi mais ou menos nesse, nesse sentido aí de... Ah, como que você explica isso, né? Então, tipo, não adianta você querer jogar essa bomba pra mim Se eu não, não sei nem quem é você, cara Não sei, é um nick lá João, é, Sei lá, é Ronito De 47 tá. Não sei nem se é homem, se é mulher, se é criança Se é adulto, se... Não sei nada É Ronito, não sei o que lá é, Tive uma experiência, explica aí Hã? Oi? Explica aí E outra coisa, eu não, eu não tenho bola de cristal aqui não viu? Não tenho uma bola que não eu vou explicar aqui com meus superpoderes Isso não existe, gente eu acho que tem superpoderes, né? O que eu posso falar é essa questão aí, né? De muitos casos a pessoa supera. Vários, existem N casos de pessoas que superaram dificuldades, doenças, vícios e tantas outras coisas, graças a uma coisa chamada força de vontade. Muitas, muitas dessas pessoas precisam da ajuda dos familiares para ter esse empurrão, muitos têm força de vontade própria. Aí cabe cada um, aí vai de cada um, enfim. Aí é, é muito individual isso, beleza? Bom, galera, então esse é o vídeo de hoje. Se você tem alguma coisa a comentar, fica à vontade, comenta aí. Alguma experiência aí. Mas não espere que eu vou dar uma solução mágica aqui. Isso aí não existe, né? Eu sei que vai ter a galera que perguntar, tá, mas eu tenho uma experiência que me explica isso, né? Então, aí fica difícil, né? Algumas coisas a gente até pode falar, ó, oh, tem isso aqui, pode ser isso, pode ser aquilo. Mas na maioria dos casos é complicado, né? Porque eu não, eu não sei quem é a pessoa, não conheço, então fica difícil, né? Bom, galera, então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já sabe, deixa aquele likezão maroto. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, tamo junto. E até a próxima. Fui!